galera, eu sou o PJ. Estamos aqui para gravar mais um vídeo hoje. Gurizada aí do carro baixo. E aí, tranquilo? Tudo bem? Se apresente. -se. Meu nome é Jonathan Jung, sou proprietário desse Corsa, ano 2000. Uhum. Vermelhinho, que quase ninguém vê, então não é por aí. É o vermelho bonito, né, mano? Se destaca, né? É diferente, quase não enxerga por aí. Isso. Quanto tempo tu já tá com ele? Quase um ano já tenho com ele já. Suspensão. Suspensão a ar, iSystem. Uhum. Usa umas rodinhas 15 da Meriva, originalzinho. Uhum. Pneuzinho 6540. Muito ruim de andar com pneuzinho fino ou não? Mas não, eu não posso ter queixa. É, GM de boa. Você supera na suspensão a ar. Uhum. Não tem o GM é o GM é de boa, né, cara? Suspensão a ar. Escapezinho na. Escapezinho de para-choque. Uhum. É. O dito de carro baixo mesmo. Chamou no talento hoje pra fazer uns take. Caprichemos, né? Caprichemos. Tem que caprichar. Gradezinha modificada. Isso, foi botada a grade do Classic pra parecer mais novo mesmo o carro. Aham. Coloquei umas peliculazinhas também, semi-refletiva, só bem fraquinha pra não. Só pra não se incomodar. Literalmente. O que tu tem de som nele? Olha, eu sempre quis ter três alto-falantes, né? Então, já que o carro sedã é complicado, o cara não consegue botar a 4. Uhum. Então eu coloquei 3 TR, D620. Uhum. Uso um SDzinho 3000 por tocar os alto-falantes, né? Um 250 para as cornetas e um 400 para os médios. Já dá um barulhozinho, né? A mais, né? O cara que gosta de som não tem muito o que fazer. Sim, sim. É como nós já tava conversando, não faz parte de nenhum clube, né? É isso aí. Tá suave no momento. Recentemente colocou chapa nele, né? Isso. Coloquei, chapei todo ali por baixo, né? Ah. A questão das estradas aí é complicado, né? E pra descer também, do asfalto, esses... Justamento aí é tá que a gente falou quente. Que é muito ruim pra chegar na tua casa, né? É. Descida do asfalto ali é complicado na Vila Botucaraí. Quem não sabe, eu sou do interior, né? Uhum. Aí é mais complicado. Aí não tem perigo de estragar nada por baixo do carro, né? Sim. Muitos vejam aí na cidade o cara andando aí com o carro aí. Pensa, meu Deus do céu, tá terminando com o carro. Largando uma faísqueira. Mas não, é só chapa, não tem perigo de nada. Sim. Tem super LED, alguma coisa, farolete, não? Uso super branca e lampadazinha normal, halogênio nos faroletes pra aparecer o estaquezinho amarelo aquele do... Sim, sim. Não, deu um destaque, né? Que fica... Ficou diferente? Diferente dos demais que tem por aí. Sim, sim. Ficou diferente. É que o laranja combinou, o amarelo ele combinou com o vermelho, né? Ele dá um destaque no vermelho. É, não, ficou show. Pretende... Tem algum projeto em mente futuro pra ele ou já tá mais ou menos como tu queria? Pretendo colocar o escapamento embaixo dele de volta. Uhum. Por causa... Poder viajar, né? O cara quer viajar pra um evento, alguma coisa aí. É, a polícia não tem embaça. Problema, né? É, não embaça tanto, né? Isso. Quero colocar de volta por baixo ele, fazendo tudo completamente reto embaixo, né? E deixando só o final embaixo. Uhum. Né? Que daí não fica roncador o carro e não se incomoda com os heróis na estrada. Com os heróis na estrada. Então era isso aí. Projetinho do Jonathan aí pra vocês, um corsinho aí diferente no canal. Top, anda lisinho no chão, enterrado no chão, né? E vamos lançar uns take aí pra vocês ver. Depois vamos fazer uns take na rodagem agressiva ali no asfalto. Era isso então, galera. Valeu, acompanha aí o canal. Se inscreve, deixa o like pra acompanhar os próximos vídeos aí. O sol hoje, né, embaçou, tá, né, tá forte pra caralho, mas o cara não pode parar, né? Não. Tem que trazer o conteúdo pra galera aí, que gosta, querendo ou não, é um estilo de vida, né, cara? Tem muitos que não gostam, tem muitos que criticam, mas se o cara for deixar de fazer o que o cara gosta, porque os outros falam, então o cara não pode fazer nada, né? É nada. Isso aí, não tem muito ninguém que... gosta de nada, né? Então, valeu, mano. Valeu, PJ. Apresentou teu projeto aí pra nós. Muito obrigado. Até a próxima. Por estar no canal aí. Não, capaz, satisfação aí, mano. Projetinho top aí. Tamo junto.